Para a 23, Leituras de Direito Romano. Hoje, nesse finalzinho do livro primeiro das Institutas de Justiniano, fazemos uma breve pausa no tema da tutela para tratar de um instituto correlato, que é a Curatela. Então, no título 23, Justiniano trata dos curadores. Aliás, uma, uma pausa. Talvez um tanto quanto falsa. Explico melhor. Uma pergunta muito tradicional de alunos já no primeiro semestre do curso de Direito é: qual a diferença entre tutela e curatela? E é interessante que essa pergunta normalmente atormenta os professores de tanto de direito civil. Quanto de direito romano, porque ao tentar responder, no fundo eles percebem que essa distinção ela perdeu muito do, do, da, da sua importância ao longo do tempo. Então, o que se tem de certo é que tanto a tutela quanto a curatela são institutos de proteção a alguém tido por incapaz. Ok, é o núcleo comum, são institutos que visam proteger uma outra pessoa. Qual a diferença? A primeira resposta que normalmente todos dão são os casos, então as hipóteses. Então a tutela tem hipóteses específicas e a curatela tem outras hipóteses. Aqui estamos vendo que para o direito Justiniano, quando falamos em tutela, pensamos que o pupilo é aquele que já é <laughs> sujúris é aquele que não está sujeito ao poder familiar, mas é impúbere. Então essa seria uma hipótese, seria a hipótese de tutela, tutela dos impúberes, não sujeitos ao poder familiar de alguém. E a curatela, já mencionei que nós temos a figura do curador para gerir a vida daqueles que são púberes, ou seja, já passaram da puberdade e são menores de 25 anos. Hoje eu vou acrescer mais duas hipóteses que são dos insanos e dos pródigos. Agora vejam. Também mencionei que em vídeos anteriores vejam no canal que uma das hipóteses que existia antes do direito Justiniano era a da tutela. Das mulheres. As mulheres ficavam sujeitas a vida inteira a, a um tutor até um determinado momento do período pós-clássico. Já vimos isso. Mas, fora a questão das hipóteses, existe distinção entre esses dois institutos protetivos, tutela e curatela? Aqui é que normalmente causa um nó na cabeça. Dos, daqueles que não aprofundaram o tema. E há alguns lugares comuns famosos, por exemplo, muitos dizem que a tutela ela visava menos, visa proteger menos o patrimônio e mais a pessoa do, do incapaz enquanto a curatela na curatela preponderaria o aspecto patrimonial. Essa é uma ideia muito comum na Idade Média, por exemplo, se pegarem autores medievais, vão ver muitas referências a ela. Aliás, até civilistas ainda hoje repetem muito essa ideia. Mas será que ela tem fundamento? Inclusive, teria ela fundamento para o Direito justinianeu? Essa distinção, a resposta é clara, não. Me permitam até um exemplo. Tem um fragmento famoso do Digesto, que é o Digesto 27, 10, 7, Principium. Então, é, se não conhecem a forma de de Digesto, vejam meu vídeo específico na playlist Corpus Iuris Civilis. Mas no Digesto, livro 27, título décimo, fragmento sétimo. No seu princípio, Juliano tem uma frase que é muito famosa acerca dos curadores. Olha só, com o conselho, traduzindo uma tradução bem livre, com o conselho e cuidado do curador, deve-se proteger não somente o patrimônio, como também o corpo, o corpus e a saúde do insano, do louco. Olha só, Juliano é explícito ao dizer que a curatela ela não se restringe ao aspecto patrimonial. É claro que alguns ainda poderiam dizer, ah, mas prepondera o aspecto patrimonial. Bom, às vezes na, na tutela também, por vezes, prepondera esse aspecto é, patrimonial. Então, é uma distinção que não tem é muito repetida, mas não tem muito suporte nas fontes. Outra coisa muito tradicional de se dizer é que a tutela se refere a casos tidos por né, normais, ou seja, casos em que nós todos poderíamos passar, enquanto que a curatela se revestiria de alguma excepcionalidade, então indicaria uma situação excepcional. Bom, essa distinção hoje teria alguma razão de ser, se pensarmos que a hipótese tradicional de tutela é, é com relação à menoridade e a hipótese tradicional de curatela é daqueles é, previstos no artigo, é, hoje essencialmente, com a mudança do estatuto da pessoa deficiente, no artigo 4 do Código é, Civil Brasileiro, por exemplo, aquelas pessoas que, ainda que por causa trans transitória, não podem manifestar sua vontade. Ok. E para o romano? Bom, essa distinção até faria algum sentido para o período clássico, quando pensamos que estão sujeitos à tutela os menores impúberes e as mulheres. Então, seriam hipóteses de normalidade. E curatela os insanos e os pródigos. Nesse sentido, funciona. Mas, a partir do pós-clássico, quando se institui a curatela dos menores... A distinção perde sentido, porque no, na curatela dos menores púberes, nós temos também uma situação de, entre aspas, normalidade. Então, a realidade é que, pelo menos em período justinianeu, os dois institutos eles se mesclam bastante, havendo um tratamento Praticamente conjunto dos dois. Aliás, é a justificativa para Justiniano não tratar muito especificamente da curatela. Ele pressupõe que a curatela se aplica a tudo aquilo que está previsto, ou praticamente tudo que está previsto, com relação à tutela. É um pouco o pensamento também do civilista contemporâneo. Aliás, esse é, é um exemplo típico de uma distinção que teve o seu teve lá o seu fundamento histórico, mas de ao longo do tempo perdeu bastante a sua razão de ser e eu tenho alguma dúvida se uh, eventualmente deveria ser mantida essa uh, distinção, distinção Uh, hoje, aliás hoje um aspecto que talvez fosse interessante e que poderia justificar uma distinção é que na, na, na tutela hoje dos menores a uh, não se claro que há um processo para nomeação de um tutor mas não há necessidade de se verificar a incapacidade do pupilo, é, ela é derivada automaticamente da idade menores de 18 anos, se não estão sujeitos ao poder familiar de alguém, pai e mãe, eles podem ficar sujeitos a um tutor uh, enquanto na curatela além da questão de, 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 de da escolha de um curador que tem, aí tem um paralelo grande com a escolha do tutor na curatela é a, a, a incapacidade ela precisa ser, Demonstrada. Então, como são uh, situações que fugiriam à normalidade no direito atual, há necessidade de se verificar a, nesse, a própria necessidade da curatela, que é presumida de forma absoluta no caso dos menores, para a tutela. Então, são situações diferentes. Mas lembrem-se: no direito romano, nós temos, vamos ler agora no começo, a hipótese da curatela dos menores. Púberis, em que não há necessidade de se aferir também a uma presunção da a uma presunção de que, pelo menos para o período Justiniano de que eles precisam da assistência, assistência no sentido não técnico aqui, no sentido mais amplo, da colaboração de um terceiro ou curador para a, atuar é, para atuar juridicamente. Então, tendo em vista isso, eu fiz uma longa introdução, mas é que o tema é realmente interessante e nós não temos tantos fragmentos assim no título. E vamos ao, ao primeiro, onde nós já temos a primeira grande hipótese de Curatela. Fragmento 1.23, princípio, na tela. Os homens Púberes e as mulheres em idade núbil estão sujeitos a curadores até os 25 anos completos. De fato, eles, ainda que sejam púberes, são até a referida idade, de tal modo a não poderem administrar os seus, administrar seus. Negócios. Então, a, aqui nós temos a razão de ser dessa hipótese de curatela e quem está sujeito a essa primeira hipótese de curatela, que são os menores púberes. Então, aqui Observem o seguinte, normalmente nas fontes Justinianeias, quando se fala menores, deve-se pensar em menores de 25 anos, púberes, porque normalmente quando se quer indicar os incapazes que não atingiram a puberdade, se prefere o termo impúberes. Então poderíamos dizer impúberes até a puberdade, menores púberes da puberdade até os 25 anos. E esses menores púberes, eles também, por vezes, eles são indicados por um termo que hoje nós temos um paralelo em língua portuguesa: adultos. Então, o adultos, ou poderíamos traduzir literalmente como adulto, é a mesma coisa que esse menor púbere. Então, entre a puberdade, 12 ou 14 anos, e Uh, e os 25 anos então uh, tomem cuidado quando tomem cuidado quando virem nessa uh, às vezes traduzido o termo adulto porque hoje associamos a adulto os maiores de 18 anos em regra não é, uma, não é um termo técnico mas normalmente associamos os maiores uh, os, os aqueles que são maiores de idade para frente no direito romano adultos era o menor Púbere. Isso aparece bem claro uh, bem claro nas fontes. Tenho também claro que, para pelo menos em época justinianeia, esta curatela dos menores que aparece aqui no primeiro fragmento, essa curatela dos menores púberes, ela era semelhada à tutela dos impúberes. Então, havia uma grande semelhança entre no tratamento da curatela dos menores púberes e da tutela dos impúberes. Em outros períodos romanos havia uma diferenciação, mas não aqui para ah, o direito justinianeu. Aliás, até aproveitando, lapidando um pouco, a terminologia romana, eu disse que adultos poderia indicar esse menor puberi, mas havia um outro termo também nas fontes, que é o termo adolescente, da, literalmente traduzindo, evidentemente, adolescente aí já tem um paralelo mais fácil com o, o nosso direito é aquele menor. Aliás, tem um grande paralelo aqui com o nosso direito. O um menor de idade, mas que já passou a puberdade. Então é até interessante, esses adultos, para que nós compreendamos melhor uma fonte, talvez o ideal fosse verter para o termo que é técnico romano e que hoje dá uma ideia um pouco melhor, que é o termo é, adolescente. Outros termos que aparecem nas fontes, aqui só por curiosidade, um outro Dois outros termos, é o termo jovem, uh, juvenis, que normalmente, uh, normalmente o termo jovem ele não é técnico e ele acaba abrangendo todos os menores de 25 anos, inclusive os impúberes, tá? Uh, aliás. É, é um sentido diferente do atual. Hoje o, como todos sabem, o Estatuto da Juventude no artigo primeiro ele diz que jovem é aquele ser entre ser humano é entre 15 e 29 anos. Então pegamos menores e maiores de idade e, e, e passando um pouco ali do limite da, da puberdade. Então é um sentido diferente hoje de jovem. Jovem em Roma era o menor de idade abrangendo puber é, puberi e impuber. Aliás, do termo é, que daí vem deriva um pouco a puberdade, puer em latim que é menino é um outro termo também que não é tão é, técnico é, tão técnico na fonte e tem é, vários é, sentidos tem vários sentidos. O que teria um paralelo maior realmente é o termo adolescente, porque indica um menor de idade, mas que já atingiu a puberdade, que no nosso caso, se levarmos em conta os limites do Estatuto da, da Criança e do Adolescente, nós temos ali um marco de 12 anos. Aliás, aqui abrindo um parênteses, eu não falei no vídeo passado, mais uma vez os romanos um pouco mais sensatos, talvez com mais presos à realidade do que nós, porque hoje a, o limite entre a infância e a puberdade, desculpa, perdão, entre crianças e adolescentes, para ser mais explícito, é 12 anos, independente de ser homem ou mulher. E os romanos diferenciavam o homem da mulher porque, de fato, desde a antiguidade e continua assim hoje, as mulheres atingem a puberdade e atingem um grau de maturidade maior. Antes dos homens com, eh, com, a mesma, com a mesma idade. Então, resumindo, menor são os menores púberes, também chamados de adultos nas fontes justinianéias. Prossigamos. Institutas 1, 23, 1. E são nomeados curadores. Pelos mesmos magistrados que também nomeiam os tutores. Então, olha só, são nomeados curadores, pelo, me, pelos mesmos magistrados que também nomeiam curadores. Contudo, um curador não é nomeado por testamento, mas se for nomeado, deve ser confirmado por decreto do pretor ou do governador de província. Duas observações. A partir desse fragmento nós temos que em regra a curatela no direito romano ela é dativa. Ela não é legítima nem testamentária. Excepcionalmente pode haver uma indicação de curador por testamento, só que neste caso o, o, a nomeação ela precisa ser confirmada não é automática e daí a segunda é, a segunda observação. No fundo, essa necessidade de confirmação é porque se deve buscar o interesse do curatelado daquele que é, é, daquele que é incapaz no caso o menor aqui tem um paralelos que gostam de paralelos com direito contemporâneo com o estatuto da criança e do adolescente artigo 37 é, parágrafo único então esse controle que é feito por autoridades é uma forma de se tentar garantir a nomeação de um curador que efetivamente uh, atente para os interesses, atente no bom sentido, que observe os interesses do, aqui nessa primeira hipótese, do menor curatelado. Próxima hipótese. Institutas, próximo fragmento. 1.23.2, na tela. Igualmente, não são dados curadores. Contra a vontade de adolescentes. Não são dados curadores contra a vontade de adolescentes. Abrindo parênteses, adolescentes, já falei, são os adultos. Então, são aqueles menores púberes. Então, não são dados curadores contra a vontade de adolescentes, a não ser para uma lide, pois o curador pode também ser nomeado para determinado negócio então aqui a relevância do da vontade do menor puber então aqui seria um um, um, um resquício de distinção uh, clássica de tutela para a curatela então na curatela dos menores Púberes, a vontade dele, ela é levada em conta para a escolha do curador, muito mais, evidentemente, do que na tutela, muito mais do que na tutela. Um Aqui eu já falei do 271. Vamos então para a hipótese que eu acho que a maioria sempre lembra porque é a que tem maior paralelo com o direito atual e que está nas institutas 123. 3, Insanos e pródigos na tela. Também os loucos aqui furiosos no termo latino. Já vou explicar isso. E os pródigos. Ainda que sejam maiores ainda que sejam maiores de 25 anos, estão sujeitos à curatela dos agnados, com base na lei das 12 tábuas. Porém, em Roma, o prefeito da urbe ou o pretor, e nas províncias, os governadores, costumam lhes nomear curadores somente apoiados em instrução probatória somente apoiados em instrução probatória. aqui, várias observações. A primeira ali, logo na primeira linha, os loucos e os pródigos ainda que sejam maiores de 20, eh, ainda que sejam maiores de 25 anos. Na verdade, há pouco interesse jurídico de se nomear um curador, Nessa hipótese, para os menores de 25 anos. Por quê? Porque os menores de 25 anos já estão sujeitos à curatela. É a mesma questão hoje de se buscar a interdição, por algum motivo, de um menor de 18 anos. Ou pelo menos, para não entrar em discussão, para um menor absolutamente incapaz. Então, hoje, um menor de 16 anos. O menor de 16 anos já tem a sua vida conduzida por um representante legal. Os pais com poder familiar, ou um tutor, num outro caso concreto. Ness, nessas hipóteses, não há necessidade de nomeação de um curador em adição a esse tutor. Então o, o mais comum aqui é, é embora não haja uma proibição, mas o mais comum é que haja só a nomeação de um curador a partir dos 25 anos, quando em Roma, quando a pessoa atingiria a plena capacidade a plena capacidade de agir. Outra observação: na segunda linha, na segunda linha uh, ali não em negrito fala assim com base na lei das doze tábuas então essa hipótese da curatela dos loucos e dos pródigos ela remonta à época da lei das doze tábuas a dos menores púberes, não Tanto que vocês viram que nos fragmentos anteriores não é feita a referência à lei das doze tábuas essa não referência ela foi certamente Proposital a curatela dos menores pobres foi algo que não existia na época da lei das doze uh, tábuas e foi sendo conquistada aos poucos. Agora, um afinar terminológico. Loucos. Aqui no latim nós temos o termo furiosos. Só que depois nós vamos ver uh, a seguir que nós temos também no fragmento seguinte o chamado "mentecaptus. Então o furiosos não é a mesma coisa que o "mentecaptus. Na, na mentalidade romana oscila bastante essa terminologia nas fontes romanas, mas de uma forma geral, o furiosos é aquela hipótese de incapacidade grave, extremamente, grave. A pessoa que usando um termo não técnico, perdeu completamente o seu uh, juízo. Embora isso é interessante, as fontes romanas admitam em alguns casos momentos de lucidez. Então, nesses uh, surtos que um insano pode ter, ele pode ter Intervalos de lucidez em que ele eventualmente pode praticar atos ou negócios jurídicos. Mas, de uma forma geral, tenho sempre em mente que o, o furiosos, que aqui eu traduzi por loucos, alguns poderiam traduzir como furioso, aliás, o um termo bem enfático seria um termo bem enfático, é aquele caso de insanidade mental, é, aquele caso de insanidade mental grave. Tá? Então é importante. Um, ali na terceira linha, quando ele fala na competência do prefeito da URB, do pretor e dos governadores, evidentemente tem um paralelo com a tutela. Vejam o, as Institutas 124, 1.24, que nós já vimos em vídeos anteriores. E por fim, também, se, se é para estabelecer paralelos, ali no final, olhem aqui na tela, ali no final, quando falam em. Uh, apoiados em instrução probatória, apoiados em instrução uh, probatória, vejam um paralelo com o que nós vimos nas institutas 1,23. vinte uh, No fundo aqui a, a ideia é que se tem que verificar se o curador ele era uh, ele era idôneos. Então aqui são duas questões. Precisa de instrução probatória em primeiro lugar para se verificar se o curador ele é idôneos, usando o termo técnico. Uh, depois vamos ver para curatela melhor. Perdão, para tutela melhor. Se o curador ele é idôneos para o caso concreto, se atende aos interesses do incapaz, mas também, e isso é muito importante, precisava de instrução probatória, porque tinha que se verificar se era realmente o caso de uma curatela. Então, se precisava ferir no caso concreto, se havia necessidade da curatela. Porque as consequências de uma curatela são graves. Imagine, por exemplo, que. Aquele que se alega que é insano é um pater famílias. Nomear um curador para ele poderia gerar, dependendo da, da época em que se analisava a questão, poderia. O mero fato de ele ficar sujeito a uma curatela, um pater famílias, poderia fazer com que se iniciasse uma sucessão patrimonial dele. Era como se morto fosse, dependendo do período. Então, as consequências são graves. Então, aqui no final, quando se fala em apoiados em instrução probatória, não subestimem a importância dessa análise, do, dessa investigação no caso concreto. Não é só uma questão, como na tutela, de se achar alguém conveniente para o incapaz. É mais, é uma questão de se saber se a pessoa tem mesmo. Que ser interditada, usando termo moderno. Prossigamos. Institutas 1 23, 4. Mas também são nomeados curadores aos mentecaptos, aos surdos, aos mudos e aqueles que sofrem de alguma de uma enfermidade permanente, porque não podem preservar as suas. Uh, coisas. Aliás, até esqueci de falar do anterior dos pródigos. De uma forma geral, essas hipóteses aqui, a hipótese do mentecapto, é, por mais que ela fosse permanente, são hipóteses que não são tão graves quanto a do Furiosos e do Pródigo. São hipóteses de, de insanidade mental não grave. Tanto que nessas hipóteses se permitia a mera assistência. Em negócios jurídicos, o curador ele não necessariamente praticava os atos em nome do, do, do curatelado. Por vezes, ele simplesmente assistia o incapaz nesses casos. No caso do Furioso dos Pródigos, não é uma situação grave. Aliás, aqui, é, até abrindo é, um parênteses, a noção de pródigo é romana é muito parecida. Com, com a nossa. Então, pensem naquelas pessoas que dilapidam o patrimônio familiar, porque a ideia, isso até hoje, tá? É, basta ver esses casos em que se tenta reconhecer a prodigalidade. É, normalmente o que se discute por trás não é nem. Se diz que, é claro, que a manutenção do próprio pródigo, que haveria um sentido de proteção. Mas na prática, até hoje, quando se pleiteio o reconhecimento da prodigalidade, aqueles que têm legitimidade para tal, estão em regra mais preocupados com o patrimônio familiar. Hoje é um pouco hipócrita não se as pessoas são é uma hipocrisia e não dizem isso. Na Roma antiga era mais explícito. A grande questão da prodigalidade era a proteção desse patrimônio familiar, que era uma questão muito cara, muito importante. Para os romanos. Era uma hipótese grave da prodigalidade também por isso, e, e no caso da prodigalidade se ressalta um pouco mais o aspecto de proteção patrimonial e não só do incapaz, mas também da família. Próximo fragmento, 1.23.5 E às vezes são dados curadores também aos pupilos, como suponha-se. Quando o tutor legítimo não for idôneo. Então, pupilo é aquele, uh, é aquele impúbre sujeito à tutela. Então, olha só. E às vezes são dados é, curadores, então são dados curadores também aos pupilos, ou seja, as pessoas sujeitas à tutela. Como suponha-se, quando o tutor legítimo não for idôneo? Porque não se pode nomear um tutor aquele que já tem um tutor. Já volto a isso, mas continuemos. Do mesmo modo, caso o tutor nomeado por testamento, ou pelo pretor, ou pelo governador de província, não seja idôneo à administração, sem, contudo, administrar os negócios de forma fraudulenta, então, sem má fé, depois vamos ver melhor o sentido de fraus no direito romano, tem um objetivo e um subjetivo costuma-se acrescentar um curador paralelamente a ele. Igualmente costuma-se nomear curadores no lugar de tutores que se escusam da tutela pa, eh, não para sempre, mas sim apenas por um período. Aqui é a mentalidade romana não pode haver dois tutores de uma mesma pessoa. Só que havia casos em que havia um tutor, mas no caso concreto não era conveniente que ele atuasse. Nessas hipóteses, ao invés de nomear um segundo tutor paralelo, no caso, se nomeia um curador. Essas hipóteses aqui de curatela para quem já tem tutor são hipóteses de curatela provisória, tem, é, limitada, temporária, limitada no, no tempo ou para um ato específico. Porque, é claro, se. Uh, se por algum motivo se afastou definitivamente um tutor, por exemplo, morreu, aí no caso há necessidade de um novo tutor, evidentemente, aí pode porque já não há mais tutor, então pode ser nomeado um segundo tutor sucessivo, não concomitante. Concomitante é que não é que não pode. Observem também o termo pupilo, ele é técnico, ele indica o menor impúbere e, portanto, sujeito a tutela, sujeito a tutela. Último fragmento, 123.6. Se, porém, por doença ou outra adversidade, o tutor está impedido de poder administrar os negócios do pupilo, e o pupilo está ausente ou é infante, o pretor, ou quem governa a província, designará por decreto quem quiser como agente para administrar os negócios daquele, a risco dele próprio, ou seja, do tutor. Então, aqui também uma hipótese uh, excepcional em que se nomeia um agente para administrar excepcionalmente os negócios do pupilo. Ponto vídeo longo, mas um tema interessantíssimo, que é o tema da curatela, um tema que até hoje ele se reveste de grande, de grande eh, importância prática. Principalmente hoje, que a nossa população, graças a Deus, tem uma expectativa de vida cada vez maior, e daí, infelizmente, estamos mais sujeitos, por exemplo, a casos do que chamamos genericamente de demência senil. Então, hoje em dia, com pessoas vivendo cada vez mais, essas hipóteses se tornam comuns. E, e também problemas ligados à sanidade mental são muito comuns então esse tema da curatela ele hoje se reveste de grande importância mas também se revestia no antigo direito romano no antigo direito romano terminamos curatela mas não terminamos o tema geral da tutela e nos três últimos títulos do livro primeiro das institutas. Vamos na semana que vem, vamos uh, finalizar este tema. Agora Justiniano fala, volta a falar um pouquinho da tutela, mas na prática ele faz um tratamento conjunto agora da tutela e da curatela. Aguardo vocês nos próximos vídeos da série Para Titla.